Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. E no vídeo de hoje é os highlights, são os melhores momentos das partidas profissionais de CS. Caso você curte esse quadro aqui no canal, não se esquece, se inscreve aqui no canal, sua inscrição é muito importante para a evolução do mesmo aqui na plataforma. Seu like mostra pro YouTube que você curte demais esse estilo de conteúdo, fechou? Deixa de enrolação e vamos pro que importa, são os melhores momentos. Bora lá. Então tá valendo, meus amigos. Fúria contra Passion lá aqui no CCT Europa. E o Farizão já começa dando bala. Pega o primeiro, pega o segundo. Fallen! Olha ele! Quatro avantes! O verdadeiro já tá amassando, já tá acabando com o jogo. Só falta mais um. Vamos lá. Ele quer o 5K do Fallen. De USP nas mãos. Vai com calma. Vai com cautela. 5K. Só HS. Só no Pix pra tentar fugir, né? Caso ele seja errar o disparo. Tá ali marcando. Acertou mais um. Que isso? Ele tava seco no timing da flash. Ele tá ele. E aí o Kai... movimentação, Shello já leva mais dois, que é isso? Mais dois HS rápidos, o Kai busca o abate. Podia pegar mais um de MP9, Kai. Dá um reload, busca o abate de MP9 pra ganhar um dinheirinho a mais, nada disso. Mais God. Agora ficou foda. Ai. Pronto. Melhor assim, chat. Aqui. E round tranquilo, round fácil pra gente. Você tá cansado de abrir seu CS e jogar sem nenhum skin, né? É caro, eu sei. Mas muita calma nessa hora, meu amigo. Eu vou te ajudar. Esqueça de abrir caixas na Valve e abre agora mesmo a sua primeira caixa no CSGO Fest. De graça, utilizando meu link abaixo. Site justo e mais antigo no mercado de skins. Um lugar perfeito para conseguir sua nova skin. Abre suas caixas e troca até aquelas skins que você não curte mais no seu inventário. Lembrando que é apenas para maiores de 18 anos. E faça tudo com bastante responsabilidade. E aí, curtiu de verdade? Então utilize meu cupom ALEARTS e além de ajudar o canal, você ainda ganha 10% de bônus no seu depósito. A castigada agora da Fúria tentando tirar as armas, ele tá parando, cai, entra em ação, vai ter mais um cacerato agora, surpresinha, a casa vai caindo, olha a economia sendo formada, só resta mais um vivo, é o Jumbo e o país tá travado pra punir. Mais um HS. É, fizeram um eco, que decisão interessante, mas surpreendeu o Kai. Fallenzão, tá de volta. Ai, ai, ai. Em que o Fallen tava mirando meio de AWP, não teve como ajudar muito o Kai. Ó o Kai. Agora fica vivo, já Kai. Viu o jogador. Agora, meu amigo, não pode morrer. Porra, ele levanta mais uma vez, ele pune, tá, mas morto. A granada vai derrubá-lo, não tem o que fazer. Agora é o momento do Shello brilhar, hein? Cadê o backup nosso, hein, gente? O Zero já passou, o Shello já tira! Pega um duplo abate, deixa o Jacaso machucadinho. Opa, o Fallen não esperava que ele parasse pra trocar tiro, né? Então já tava na pixel adiante. No fim de round acontece. O Jacaso matou o cacete atrás do Fallen. Bem, confiança no Monstro, Shello já pesca um de AW também. Mas dessa vez, ao fundo, é controlado. Quanto tempo? A HN não abriu, tenta não só fugir, mas criar uma nova pesca. O problema é que o Jacaso curta distância rápido. Pega um Kai, o Shell também. Ai, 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 Fúria. Cacerato traz de volta. Vamos cair. Pega cedo, pode surpreender ali o AWP. Pega esse abate. Abre pra mais um, mas acaba se entregando muito cedo. Deixando o Famizão no X1. Agora é contra o Chinchila. Vem aqui a movimentação. A Gaezinha já causa um dano. Na movimentação. Opa! Apareceu, hein? Apareceu ali, mas fala que tá sem bala. Meu Deus, troca de arma. Rapidamente. Tá de 4x4, esperando. O Sheila já entendeu, já escutou. Já crava na mira. O Farizão pula bem. Pega a informação. E pega esse abate bem demais. Que pulinho salvador. Alanzão garante o clutch. Machucando bastante, agora vai ficando pressionado, gasta seu smoke para se proteger, tenta se esconder no meio dela, vem bang dos companheiros, o Shell já vai subindo a rampa para ajudar ele. Cacerato dando a volta na smoke aqui, ainda esperando o momento certo para jogar, vem com uma flash do Fallenzão e vai fazendo estrago. É trocado por aqui agora, resta só mais um, é o Chinchila eliminado. Boa. Ponto da Fúria. Ninguém reparou, o Kai tava com respawn e ele dominou fundo, isso aí foi importantíssimo. Mas eu reparei, eu até falei. Você falou? Eu reparei. Que o Kai dominou fundo com o respawn. Não vi. Vamos tirar o Kai de posição, vai queimá-lo ali por completo. Não tinha nem tempo de fugir ali da motov perfeita.
E agora, Cacerato da abertura, bom abate. E aí, o duplo abate dele, o Cacerato tá dando aula nessa rampa, hein? Tá cravadinho, vai ser na dele. Já encontrou o meu adversário, garante esse abate muito rápido. Se flash pra ele, ficou. Espera flash, mas a Peste A também entendeu, né? O Yuri se escondeu muito tempo, né? O Fallen agora aparece, pesca o primeiro, vai ter que vai essa varanda. Não, ele insiste até o final. Faz mais um abate. Peitou, ainda beitou pro Cacerato. Peitou ali, pra pegar o cara do altar, não tinha ninguém. Ela acertou o Jacasmo ali por de longe, né? E agora precisa de ajuda, tá sozinho aqui, não tá. Para abertura, cai. Varado do Fallen lá da base, hein? Vara na smoke da base pra proteger o Shello. Mas o Shello não é só ganhar tempo, não consegue buscar mais abates, não consegue mais jogar. Vem pelo round. Jambo. Bem, marotou muito ali pela janela. Une o Fallenzão que vinha muito rápido. Já aparece, chegando pelo escuro. A Fúria pressiona rapidamente. Garante o duplo abate. Cacera. Ai, chegar em cima do Kai, acabou caindo já jogando rapidamente. Pega o spray do Yuri. Mas a troca não é favorável pra equipe da Fúria, né? Que perdeu o domínio. E lá vem ele. Ai. Ele tava se mexendo, domina pra cima, domina pra baixo. O Jambo passou no mira no momento que ele não tava de ouro. Cacera tentou de avançar por aqui. Vai tentar rotacionar pro Cello e já garante o abate o Cello. Tá jogando ali debaixo da base. Vai subindo, o jogador do carro tá escondidinho, pode surpreender também. Vamos ver ele, já encontrou, mas é encontrado na verdade, eliminado, cai a casa, 9-3. Na passagem, Zero Fix já avançando nas costas, a gente no meio, enquanto o Fear coloca a USP pra cantar, já leva dois jogadores da equipe da Peste rapidamente, o Falezão traz de volta, mas acaba caindo a casa, eu peguei, o Chinchila matou o Jacasmo. Ajudou nós, mas não foi suficiente, eliminados, esperando por eles, a Fura vai tentar chegar, e que é isso? O Fear puxou granada, ficou com medo, cara. Mano, o Cacerato, ele tem que estar... Ai, que pecado, velho. O Cacerato não podia jogar agora, velho. Pois é. O time não tá em posição pra aproveitar isso de forma alguma, mas agora vai tentar pressionar no saber onde só tem um jogador de pé, né? Se cair ele, é o Jacasmo. E o Spec virou o mesmo Spec do Global Finals ali, pelo jeito. Qual era o campo que a gente tava fazendo que tava perdido a Suspec? Aqui eu vou falar uma... Vamos acompanhar, quem sabe a gente vence esse round ainda, mas... Eu vou falar o que eu acho que o Cacerato tinha que ter feito aqui. Bom, eles estão sem varanda e agora eles não têm muito fundo também, tem um cara na esquina. Agora eu quero ver o que eles vão fazer. Vai dar merda isso aqui. Desdobrava, é só um highlight absurdo pra salvar esse round. Pode esquecer. Realmente, né? Faltou aqui o conceito da Dust 2, cara. Finalmente é isso. Ou domina fundo. Oxela, agora boa Molotov num bom timing. Eles pressionariam o varanda e meio ao mesmo tempo e continuam, né? O S-Stila já garante o bate de AUG. O Shell tá esperando ainda essa pressão. Ele tenta, ele vence o primeiro duelo. Mas acaba não conseguindo se ganhar. Opa! Caramba, belo disparo do Fire pra derrubar o Zenofix agora aqui. Não teve problema no meio. E aí o Fear. Gente! Nossa, gigante. Fallen! Salvo pela porta de 6 de HP. A granada não vai levar ele! Fallen de cara, novo. Cara! Que o Fallenzão tá jogando, meus amigos? 24/8. Zero Fix tá avançando. O Yuri tá atento. Ó, vem! Boa! Vem engatinhando aqui o Zero Fix. Eliminar pela WP agora no Teochila. Perde a varanda, e voa o fundo também o Fear. Mas ele pode surpreender, aparece bem, leva dois jogadores. Round perigoso, mas aí, né? Quando começa a azedar o caldo, Fallenzão entra em ação. Vazou o cano. Hein? Vazou o cano, Fallenzão não tá acostumado, né? É. Não é normal vazar o cano do Fallen. E agora, agora, 2x2, a pressão é rápida, a cobertura é zero. E aí, foi um desastre total esse round que Moke da Fúria pra poder realmente tentar castigar esse cara. E aí, como é que vai na abertura? Vem sozinho o Shello e acaba derrubando. Pescadinho na movimentação. Shello dando P, recupera a W do Fallen pra fazer mais uma punição. Duas deles ali. Que belo abate, o terceiro dele no round. Pausa, pensa, Molotov no carro, vai queimando. Nossa. Cacerato finaliza no varado. Agora é a Fúria contra o relógio. Lá vai ele, hein?
Vai diminuindo. 11 segundos. 10, 9. A Fúria clicou. Vai tentar plantar a Fúria. Bota a bomba no chão. Né? E ganhou o round. Meu Deus. Quase. Cara, quase, por um segundo eu achei que você tava, tipo, um round na minha frente. Falei, que isso, cara? Que emoção é essa? O cara plantando a C4 aqui, velho. Tá nada. Chelo, tentativa de construir uma varanda, ele pune bastante. 4 de HP no de acaso, enquanto o Fallen pune o primeiro jogador. É pra acabar aqui, é pra finalizar esse mapa. Chelo, já leva o dele, mas é trocado de acaso, que esse meio tá muito perigoso. Vai cacerar agora. Yuri castiga o cara da B. Vem pro meio, cai. De todos os lugares, aquela Fúria vai tentando aqui com o Pronzo cai sozinho. É uma região mais perigosa. Vazou o cano. Tira a cara aqui os jogadores. Yuri espera a saída do jogador pelo buraquinho. Cacerato já pune, já casa. E aí? É só comemorar, meus amigos, que a Fúria fecha no mapa adversário e sai na frente da série 1-0. Sai na frente 1-0. Mapaço da Fúria, hein, mano? E que performance do... Ó, vou falar, hein? Está esperando, vai tentar botar um primeiro contato aqui, né? Fazer uma punição. Esse smokezinho da Fúria pra fazer a passagem interessante, né? Acabou dando certo demais aqui a play. Gritando, mas... Suzerro Fix! Chega voando, acaba com o Cacerato e deixa um 4v4 ainda... Situação aberta, né? Round ainda favorável para a equipe da Fúria. Yuri já se posiciona melhor para defender essa passagem pela corredor. Kai tomou o HS. Fica em apuros ali o jogador agora. Aí o Yuri, Farenzão, traz de volta, mas também é trocado. Round já azedou bastante. Tá desarmando na smoke o jogador, mas olha o Kai! Dupla bate para ele! Mas não vai ser o suficiente. Round da Passion A. Pistol, né, da Passion A, com um cara sozinho na B. Alcançar, mas o Kai desarmou uma armadilha, que isso, hein? Amassou, jogou muito, cai em 3 jogadores, a Fúria vai entrando de patinete, tá livre. E o Jumbo ainda dá uma oportunidade, mas o round já acabou por aqui, isso não há o que ser feito. É ponto da Fúria. É isso, 1-1, tu mais nem sentiu, tipo, tancou, tá ligado? Ou você nem sentiu, você tancou e você já passou direto, tá ligado? Exato. Enfim. É uma reflexão. Mas esquece a reflexão agora. Vamos pro round, porque o Yuri já se livra de mais um. Acaba sendo trocado, já casa uma última linha de... Não tem opção não mamar. Aí você morre. Easy. Aí não tem como, né, cara? E agora o avanço do Fear, que é por isso pro Cacerato. Cacerato! Ela falou aqui, ó, pô, na TV de casa, minha avó assistindo, perdão aí, cara. Tá, pô, live de família, velho. Pô, meu irmão mais novo, né, tá ligado? Aí falou, mas pô, velho, a avó já viveu isso aí. Enfim, só tá o Jumbo vivo por aqui. Opa, série 3, temporada 2, top 1, escorrega 4. É uma série de campeonatos online que esses caras fazem esse CT. O Sheila para de virar no momento, mas o Zero Fix vai lá. E agora tem também... Como? Eles... Porque a atualização ela foi tão grande que os profissionais, por exemplo, é na raça. Ah, e também geralmente o CS nem deixa disponível você jogar com... Nossa, eu já... O CS nem deixa disponível a versão antiga pra você jogar muitas vezes também. Tá... Jumbo Cat. Enquanto Jumbo vem aqui Cat. A movimentação... Jogadores... Movimentação do Jacaré na Smoke, muito boa pra fazer duplo abate. A vingança não foi tão rápida aqui da Fúria. Resta só o Cacerato agora pra salvar. E ele consegue garantir um bom abate. O clique na C4, plant no último instante. Troca de arma, tava sem bala. Puxou uma W, espera agora o erro. Depende do highlight o Cacerato. Puxa a granada, já viu? Faz um abate aí! É o X1! Troca de arma de volta. A última bala foi gasta. Dá o reload. Vem pra trocação. E acaba tomando na cara. Esse cara vem pra cima. O tempo é nosso, né? Muito fácil falar, rapaziada. Nessa hora ali, muitas vezes o cara aparece, né? O Cacerato aparece, surpreende, garante o abate. O Cacerato caiu, mas o Yuri teve a troca.
a gente tá assistindo aqui em casa, com raio-x, tranquilo, é muito fácil de falar Sim. qualquer coisa. Ele podia ter aberto e matado. No caso, Nossa. Deu errado. Se a gente conseguir tirar essa... Bom, já tiramos a W, né? Se o cara conseguisse guardar... Nossa, jogou demais. Amassou dois jogadores, a WP tá dropada aqui no Xuxa também. Seu metade tem tudo pra ampliar ainda mais o placar. O Falizão acaba caindo. Essa calça guardada, não por muito tempo. Muito bom. Fala. Domínio tapete rápido da FURIA, hein? Esse é o tipo de round que eu não gostaria de ter visto tapete rápido, porque os caras estão de... Oh, que isso. O Shira dá um bracinho ali não, ele só foi, né? Pra alegria. Ainda bem que ele jogou desse jeito. Atropelando o tapete ali. Agora a posição do corredor. Cacerato, Yuri, a duplinha dinâmica. Vai seguir a vida e tal, mano. Mas lá, certamente, né, ainda vai demorar muito tempo pra normalizar as coisas. Com certeza. Vai ser necessária essa ajuda. Ou doem indiretamente, exatamente. Doem indiretamente aí, rapaziada. Não só dinheiro, mas roupa, alimentos e ração pros animaizinhos. E tem tanta coisa. Qualquer coisa, com certeza, é muito bem-vinda. Ó, e a FURIA aqui vai doando um round pra Passion A também. Tem o quarto pontinho aqui no placar. Tem chegada do Fallenzão, punindo. Fallen não quer, hein? Fallen aqui, Ruthless. Como é que é a tradução de Ruthless em português? Ruthless? É, tipo, não sem teto, né, mas é tipo, muito, ele, Ruthless é outro Ruthless. Não, que é tipo, outra coisa, como é que é? Uma palavra? Impiedoso? É, tipo isso. Impiedoso, é isso aí. Grosso, o cara falou já, não. É impiedoso aí, vamos ver se o Fallenzão vai ter piedade desse cara, que já smocaram a C4, fazem o clique, tá sem kit ali, mas o Fallenzão sabe disso. Vai encontrar nenhum jogador! E agora, é só que não sabe se tá desarmando ou não, e o round é nosso, cara. O clutch do Fallenzão, nada de dar round pros malucos. Fallenzão garante o round, abre o sorriso, Fallenzão. É isso que a gente gosta de ver. A emoção é alegria aqui, apenas. Opa, olha o Fallenzão. Acabando com o Yuri, já busca mais outra. A FURIA já se defende bem. Na descida do Jacasmo, nem pisou no chão. É morto no ar, Fallen! Agora é uma competição de entrada aqui pela região do Xuxa, da passagem. Já cai o Fir, cai o Chinchila, a casa toda vai pro chão. Jogando bem, com confiança. O Fallenzão aprontou aqui. É, errou o primeiro tiro mais fácil, acertou o mais difícil, partiu pra cima, levou o seu. Já único com a granada, mais um adversário. Falta um cara aí, agora o Zé Rubix, mas aí deu todo mundo. Yuri castiga o seu também, o round vai ficando mais tranquilo. E é pra finalizar realmente este mapa, essa série aqui, o Yuri... Eita, nós não teve conhecimento do mapa agora, hein? Sem chance de vingança. Tá difícil jogar esse round. Tá. Quer chegar? Virou. Mas a bang do Kai foi maravilhosa. Foi smoke, não foi? Tirou... Foi smoke? Não, foi bang mesmo. Foi bang mesmo? Do Kai. E aí agora só o Fir vivo. Ele tava 1/13! O chat tava... Ah, 1/13! Aí já matou dois caras. Vai partindo pra cima, tá desarmando direto. Certo não, para de desarmar! Garantiu o abate! Volta pro desarme! E vai não perder o um round! Ponto da Passion A! Tempo aqui, ó. Ah, vem o smoke, cai, consegue a punição do Fir. E aí vem todo mundo pelo tapete. Shell já puriu o Jacasmo. O Fallenzão acaba caindo. Cai também, o Kai. E aí o Yuri sozinho tava exposto demais. Ai, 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 matou ai, cara. Matou primeiro, mas então não tem ninguém passando. Asa, guys. Chegou bem recepcionado, né? Chegou bem uma recepcionado. Uma recepção explosiva ali, mas olha, também teve ali uma recepção calorosa da FURIA pra finalizar o jambo. Só que vira o Fallen lá, né? Instantaneamente eles... tiveram a reação de já dominar meio aqui e achar que o Fallen ia ficar B. E eles estão certos. Agora uma posição, vai apagar essa molotov e o Yuri passando a deitar. Vai dando certo, cai. Acaba sendo derrubado, mas o Yuri leva dois. E aí? Cai mais um do Cello. Só resta ali o Fir. De novo, na situação de clutch. Era 1v4, vira 1v3 por aqui. C4 no chão. A fuga. Não é um bom plant ali pra região da areia, ele vai ficando pelo meio do caminho e a FURIA vai ter chance, hein? Pós-plant esquisitíssimo ali no jogador. É, esquisito. Mas ele vai na abertura, hein? Olha o timing. Já garante o abate! Um tapa no gelo, mas o Fallen não vacila!
E vai encerrando por aqui esse mapa, 13-8. Vitória da Fúria, né? Deu uma suadinha no final, mas o jogo foi muito sob controle da Fúria, né, Piss? Foi muito no controle, beleza. Demoramos um pouquinho pra finalizar aqui no CT. Também acho que a gente se empolgou um pouquinho, forçou alguns rounds, jogou sem AWP. Mas importante finalizar. E vitória de 2-0. Muita gente não acreditava no 2-0 da Fúria. E aí, gostou dos melhores momentos de hoje? Não se esquece, as estatísticas estão aqui pra você analisar. Pausa o vídeo caso você queira ver e acompanhar tudo certinho. Sua inscrição e seu like aqui embaixo é muito importante pra evolução do canal. Te vejo no próximo vídeo. Fui.